Akatsuki foi a maior organização já vista de vilões nos animes, com personagens fantásticos, porém existem vários que talvez passaram despercebidos e você nem notou. Ficou curioso para saber quem são? Vem comigo! E aí pessoal, beleza? Ricardo Pimenta. Galera, a gente não pode deixar de se lembrar da Akatsuki, essa organização de vilões de Naruto que só tinha personagem foda. Pra você ter noção, todos ali eram tão bem trabalhados, com jutsu, personalidade tão legais, que você acaba gostando mais dos vilões do que dos mocinhos. Pelo menos eu, tem um momento ali que eu gostava mais dos vilões do que do mocinho. Mas sempre que a gente se lembra da Akatsuki, eu lembro de Pain, Itachi, Obito, mas tem muitos membros ali que simplesmente passaram despercebidos aos nossos olhos, mas vou te revelar 5 que você nem notou. Primeiro, Juzo Biwa. Pessoal, quem foi esse cara? Ele foi nada mais nada menos que internacionalmente conhecido por ser o cara da brutalidade desumana. Matava geral, pessoal. Ele era um indivíduo descontraído que era leal a Akatsuki. Ele era muito obediente às ordens de Pain e fazia tudo o que ele pedia. Outra coisa que ele preferiu é abordar suas missões mais profissionalmente possível, criando uma formação para se sincronizar com Itachi. Então os dois juntos eram muito fodas, imbatíveis. Tanto que onde ele passava tinha um rastro vermelho de sangue, pessoal. Todo mundo sabia que ele passou aí. O cara era tão fodido e ele odiava sua antiga aldeia ao ponto de não querer tomar qualquer missão para o País da Água. Uma observação que ele acabou morrendo lá. Parece que ele tava adivinhando. Vou chegar aí, eu vou morrer. Parecia que tinha até uma rincha, uma ex-namorada que não queria voltar ali nem a pau. Ele era um indivíduo solitário, que não tinha ninguém. Tanto que no final de sua vida, quando ele morria, só queria ficar com sua espada lendária. Porém, ele tinha um coração mole, mostrou algum tipo de preocupação com o Itachi, dizendo para ele fugir e se salvar antes que os reforços chegarem ali e matar Itachi, né? Porque Itachi estava lutando contra o boss final ali, se não me engano, a raposa de três caudas. Ele pegou os menores ali, mas mesmo assim ele recebeu um ataque ali, a espada dele ficou, um pedaço dela enfiada no seu corpo e os ferimentos foram tão graves e ele acabou falecendo, né, pessoal? Foi uma falta de sorte muito grande. Ele era um shinobi alto, mago, que era mais ou menos, ele tinha a altura de sua espada. Aliás, é a mesma espada que Zabuza usava, pessoal. Sabe aquela espada dos espadachins ali lendário? Ele era um espadachim lendário. Então, antes de Zabuza, antes ele tinha essa espada. Então Zabuza foi lá e apropriou dela. Esperou só o cara morrer, né? Muito foda. Ele não tinha sobrancelhas, possuía umas rugas estranhas no rosto, uma cicatriz em forma de X na bochecha direita. Juzo também usava uma bandagem em volta do seu pescoço e rosto. Também tampava seus ouvidos, como todos ali os membros dos espadachins. Eles tinham uma proteção ali, não sei porquê. Diga nos comentários se você sabe que a proteção todos os espadachins tinham. Ele também usava aquele moletom, né, que é sobretudo da Akatsuki ali, com aquela nuvem vermelha, e tinha uma bandana cortada, aquele risco na testa ali, simbolizando que ele odiava, ele era um desertor da sua vila. Muito top, né? Antes de falarmos do segundo membro, não se esqueça do principal, que é deixar o like, se inscrever no canal. Estamos trazendo muitos vídeos sobre Naruto, vários animes legais. Você vai receber notificações assim que sai no canal. Se possível, ativa o sininho e deixa aquele like. Mas vamos ao que interessa, que é falar sobre Daibutsu, esse personagem aí que passou muito despercebido e muitos nem notaram, né? Podemos chamá-lo de Buda da Akatsuki, sendo dos primeiros membros que faziam parte dessa organização. Ele era um homem careca, igual o Saitama, né? Aquela cabecinha lisa ali. Tinha também lábios e orelhas grandes. O cara tinha uns lábios carnudos. E sua aparência é como de uma estátua de Buda. Ele parecia um Buda estranho mesmo ali, pessoal. Olha as imagens que eu tô passando aí pra você ver. O cara era muito estranho. Daibutsu parecia um homem tranquilo, disposto a aceitar ordens seus superiores. Podemos notar também que ele era muito ligado aos objetivos da Akatsuki. Ele gostava muito de servir ela ali. Ele tipo assim se identificava com aquela causa que eles falavam, porque ele ficou muito alegre quando recebeu uma notícia que Hanzo queria encontrar com eles para elogiar seus trabalhos. Lembra aquela emboscada ali? Ele ficou muito feliz. Ele não sabia que era emboscada, né? Quando Hakiro criou a organização com a intenção de mudar o mundo através de meios
pacíficos, o que mais tarde se tornaria Akatsuki, Daibutsu foi recrutado como se fosse parte, né, desse grupo, mas ele foi morto por Tobi quando ele foi salvar seus amigos. Infelizmente, numa emboscada ali, ele foi morto porque ele descobriu que essa não era a intenção deles ali de elogiar eles, sabe, atrair eles, e foi lá ajudar, usar suas técnicas ali e acabou morto por Tobi. Entre suas habilidades, era capaz de usar uma espécie de bo para acertar seus inimigos, uma espécie de bastão de ferro ali, além que ele poderia canalizar o seu chakra através de uma forma de bolhas de água, que os rivais sejam capturados numa prisão. Vocês lembram ali que o Kakashi, ele foi preso ali por Zabuza numa bolha de água? Como se fosse aquela técnica ou aquela técnica. Não tem, eu tenho dúvida se é a mesma técnica, mas é uma técnica parecida, que ele colocava uso a pessoa dentro daquela bolha ali de água. Então o cara não era tão fraco, ele era um cara bem apelão. Se você imaginar, ele chegava, tinha um bastão de ferro, lutava pra caramba e prendia as pessoas numa bolha de água e acabou. Se alguém não tirasse elas de lá, elas acabavam mortas. Então ele era um cara bem apelão. Felizmente ele pegou um oponente bem acima. O terceiro personagem dessa lista fantástica é um cara ali que me surpreendeu. Não tinha reparado tanto dele, mas depois que eu reparei, gostei dele bastante, né? Tá aí um cara que é legal, um dos fundadores membros originais da Akatsuki. Sua história conta que estava muito cansado da soberania de Hanzo, né? O cara da Salamandra, e começou a roubar alguns vilarejos ali pra sobreviver, né? Todo mundo passando fome. Num desses furtos, ele acaba sendo repreendido por Yakiro, né? Aquele cara dos cabelos laranjados ali, que posteriormente ele ia morrer e ser o Pain. E ele acaba sendo notado que eles têm objetivos em comum de paz. Ele se une à organização da Akatsuki, onde seu principal trabalho inicial era divulgar a organização e seus ideais. O primeiro trabalho dele era simplesmente isso. O mais legal que, né, depois de algum período ele acabou se apaixonando por Konan, aquela menina do Jutsu de Papel, porém a filha da mãe se recusou, né, a ficar com ele, dizendo que estava muito ocupada para ter relacionamentos, mas sabemos que a danadinha estava apaixonada por outra pessoa. Ela deu um fora nele ali, falando, né, uma desculpa, sempre é assim, né? Mas continuando a história, né, Hanzo marcou uma reunião com o líder da Akatsuki e eles foram para uma armadilha, né? Kizuki suspeitou, né, que algo fosse acontecer, ele notou por algum motivo ali, e eles foram impedidos por Tobi de chegar lá. Sabe o Tobi da máscara? Impediu eles, e fazia parte ali deles já, né? Tobi segurou eles, mas não só segurou, queria, matou eles, na verdade, ali, pra eles não chegar e ajudar seus amigos que eram emboscada, né? Isso tudo aconteceu, né, porque ele queria que Nagato despertasse o Rinnegan. Vocês entendem, né? Senão eu vou resumir a história só nisso aí mesmo. Mas infelizmente ele foi ferido por Tobi gravemente, então ele realiza um ataque suicida juntamente com Daibutsu, onde ele queria uma, ele, onde ele cria, né, na verdade, uma esfera de água, agarra a Tobi e dentro dela ele usa uma técnica mais poderosa que ele tem e vira meio que uma espécie de pedra sólida. Mas, né, o abençoado do Tobi, né, que tem aquele poder de passar por dentro de tubo, a gente sabe, ele deixa ele ali morrer e sai fora, né? Ele era um shinobi extremamente rápido, em movimento, ganhou o apelido de pé ligeiro, e ele provou sua habilidade em batalha, matando vários Zetsus, né, pessoal, aqueles quando ele estava com ele. Ele foi mostrado como eficaz com a espada e era capaz de combinar seu chakra de terra com fogo e usar ninjutsu de lava. O cara era foda demais, mas ele enfrentou, assim como Daibutsu, um oponente que nem eu nem você conseguiríamos vencer. Agora a gente vai falar de um personagem que apareceu, saiu bem rápido, mas que não deixou de fazer parte dessa organização, que é o Mondin. Esse nome foi mudado pelo autor algumas vezes, no mangá e no anime era outra coisa, depois ele definiu colocar Kiei, né, então a gente vai usar esse nome, mas a gente olhar outra referência, você ouviu outro nome, não tá errado não, pessoal. Ele foi um membro da Akatsuki em busca de paz e se ajuntou a esse grupo. Durante uma prova ali, ele acaba machucando seu braço, tanto que a gente vê que ele aparece com o braço enfaixado ali e tudo. Eu acho que significa que ele era um pouco fraco, né? A gente vê vários personagens de Naruto ali machucados e rapidamente estão bem. E ele fica todo momento segurando um braço dele aí. A gente presume que ele está morto, né? Estava morto antes do ataque de Madara Uchiha, né?
quando ele foi salvar Nagato ali, que ele ia ser vacaiado pelos caras da Salamandra ali, como já disse, novamente, muita gente morreu, mas parece que ele já estava morto, porque ele não apareceu nos episódios ali, então a gente presume isso, que é uma pessoa muito fiel e tinha uma grande fé em Nagato e Hakiro, né? Ele tinha grande fé nos seus líderes e se importava profundamente com a Akatsuki e apoiou fortemente seu líder e seus desejos. Acima de tudo, continuou a lutar para trazer paz à sua cidade. Então ele era um cara que estava ali de coração aberto, um cara muito humilde, mas que infelizmente acabou sendo morto, né? Ele estava ali só para morrer mesmo, infelizmente, mas foi um cara legal que eu queria ver mais sobre sua história. Agora a gente vai falar do companheiro de Kakuzu, né, pessoal? O autor não colocou nome nele ali, né, pessoal? Infelizmente, só colocou que ele é o companheiro. O autor não teve nem trabalho, nem ligou pra esse cara, fiquei até com dó dele, mas é um cara que foi um membro da Akatsuki. Vamos falar sobre ele. Ele foi um shinobi que entrou pra Akatsuki por algum momento, não explicou muito como que era. Ele era de uma aldeia desconhecida e se entregou na Akatsuki e foi conhecido por trabalhos mercenários, né? Que ele lutava ali com um mercenário. Em sua entrada, ele foi colocado em dupla com Kakuzu, né? Karuzu, como você queira chamar, onde ele não gostou de fazer dupla com ele. Os dois não se davam bem, né? Em algum momento, durante um confronto com vários shinobis, né, Kakuzu dizimou todos os shinobis com uma técnica de liberação de fogo. Ele pulou pro alto ali, né, jogou o fogo, queimou todo mundo, inclusive seu parceiro, né, que eles tinham rixa ali. Então aproveitou o momento e matou o cara. Porém, você vai falar assim, pô, o cara morreu, morreu. Aí você pensa que o cara é fraco, mas não. Ele, como ele entrou pra Akatsuki, você vê que ele era um cara poderoso. Infelizmente, o outro não gostava dele, matou e roubou o coração dele. Se ele fosse fraco, ele não teria roubado o coração dele. Então foi uma emboscada, uma trairagem esses dois aí. E eu não poderia deixar ele de fora dessa lista. E uma observação, ele tinha grande habilidade com espada. Ele apareceu poucas vezes e foi um membro que entrou e saiu muito rápido da Akatsuki. E você, conhece mais algum membro? Se tem alguma dica de um personagem aí, deixa embaixo nos comentários que eu quero saber. Se você é novo por aqui, não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal. Isso me ajuda pra caramba pra gente trazer mais listas de Naruto, coisas legais aí. Então se inscreva no canal pra você ser um dos primeiros a receber notificação. E me conta aí embaixo, qual que é o seu personagem da Akatsuki favorito? O meu é o Itachi, pessoal. Ele é muito foda com seu irmãozinho. Ele é meio fresquinho ali com o Sasuke, né? Mas é o meu preferido. E o seu? Qual que é o preferido seu? Deixa embaixo nos comentários. Até a próxima, o quê? Valeu!